Tá a fim de ver o filme do Doutor Estranho em novembro, mas não sabe chongas do personagem? Então continua nesse vídeo que o trivia de hoje é sobre ele. Caiu de paraquedas aqui no canal, já vai se inscrevendo pra não esquecer. E se já é inscrito, já vai deixando o like pra apoiar o movimento. A playlist dos outros trivias vão estar aqui em cima, nos cardzinhos, pra depois vocês darem bizu. O Doutor Estranho foi oficialmente criado pelo excelentíssimo Stan Lee e pelo Steve Ditko, com o nome de Stephen Vincent Strange. Ele apareceu a primeira vez em Strange Tales, número 110, em julho de 1963. O personagem teve uma infância super conturbada, com um pai meio arrogante, que só pensava em fama e sucesso, e também um pai super ganancioso. Quando ele cresceu, ele não se tornou algo muito diferente disso. Ele só bebia e pensava em dinheiro. Mas ele se formou em primeiro lugar em medicina e se tornou um neurocirurgião daqueles foda. Mesmo assim, ele era um cara amargo, que não se preocupava com ninguém e tava se lixando pros outros. Aí chega na parte que ele atinge o fundo do poço porque ele tem um acidente que impossibilita ele de fazer as cirurgias como ele fazia. Fundo do poço aqui e ali, ele acabou ficando cada vez mais sem dinheiro. Descobre que existe um homem no Tibete que chamam de ancião, que poderia ajudar ele de alguma forma. No filme isso vai mudar um pouquinho, porque de ancião vai passar para anciã, só para esclarecer. Mesmo não acreditando muito nessa história, ele foi atrás desse tal cara pra poder voltar à vida antiga, quando ele era amargo, quando ele só pensava em dinheiro e bebia pra caramba. Mas o que acabou acontecendo é que o ancião se tornou mentor do Strange e ele adquiriu várias habilidades muito fodas. Inicialmente ele foi apresentado como mestre da magia negra e 10 anos depois da morte do mestre dele, ele assumiu o título de Mago Supremo. A partir disso ele é considerado o personagem mais poderoso do universo místico da Marvel. Aí ele tem domínio de várias artes místicas, envolvendo encantamentos e inclusive magia negra. Então ele pode conjurar os mais variados tipos de poderes místicos. Eu não vou ficar citando todos aqui porque é uma lista desse tamanho, entendeu? Assim, muito grande. Mas entre eles tem os raios do caos, o clone conjurado, as faixas escarlates de Sitorak, entre outros muitos. Ele também manipula as energias mágicas da realidade e tem mais uma penca de habilidades em função disso, como telecinesia, escudos energéticos, voo, banimentos, entre outros. Muitos também. E tem também os equipamentos que com certeza vão estar no filme, que é o manto da levitação, que serve para ele voar e é quase indestrutível, e o olho de Agamotto, que é uma das joias do infinito que estavam especulando que iam aparecer e não a joia da alma. Vamos ver! Que rola. Que é basicamente um amuleto místico que ele consegue ver através de disfarces, revela ilusões, convoca imagens do passado, consegue rastrear entidades físicas e etéreas e mais algumas coisinhas. Além de uma porrada de outras qualidades, né? Como a hipnose, como ele ser corajoso, como ele ser muito inteligente, essas coisas assim. Mas ele tem um humorzinho estilo Tony Stark, né? Ele é meio debochado. Nos cinemas, quem vai dar vida ao Doutor Estranho vai ser o Benedict Cumberbatch. Nome difícil, meu amigo, nome difícil. E a sua mentora, a anciã, vai ser interpretada pela Tilda Swinton, maravilhosa. Mads Mikkelsen e a Rachel McAdams também estão no elenco. E o Mads Mikkelsen provavelmente vai fazer o vilão, porque ele tem cara de vilão. Eu não vi os 15 minutos, tá? Mas eu acho que ele é o vilão. Porque não é à toa que ele é o protagonista de Hannibal, né, pessoal? Porque ele tem cara de maluco. A direção vai ficar a cargo do Scott Derrickson, que fez alguns filmes bem intensos, como Livrares do Mal, A Entidade, Hellraiser e O Exorcismo de Emily Rose. Por isso que estavam especulando que seria o filme mais sombrio da Marvel. Tomara que seja, porque tem tudo pra ser. Algumas mudanças no roteiro foram super polêmicas, única e exclusivamente por causa do ancião, que virou anciã. O personagem era asiático e agora aparece como mulher caucasiana, sabe? Na verdade, tudo isso foi um ato político dos roteiristas. Que se eles colocassem um tibetano no papel, eles iam ser boicotados na China. Mas se eles botassem um chinês no papel, eles iam ser totalmente cretinos. Já que rola uma treta super maluca por lá. De resto, o filme pretende ser bem fiel aos quadrinhos de origem. Não preciso lembrar vocês que filme da Marvel sempre tem pós-créditos, né? Não me vai sair antes dos créditos finais. Não é porque é personagem que vocês não estão acostumados que eles não vão fazer isso, tá bom? E fiquem de olhos bem atentos porque o Stan Lee vai estar lá. Ele sempre tá. Tá ansioso pro filme? Ele vai estrear no dia 3 de novembro aqui nos cinemas do Brasil e a hype tá grande. Já que vai ser a primeira vez que a Marvel vai introduzir um universo místico e mágico de fato. Tipo, de verdade, assim, mesmo. E todo mundo tá
ansiedade pra ver se o Dormammu vai aparecer, que é o maior vilão do Doutor Estranho. Gostou do vídeo? Quer sugerir algum personagem pra esse quadro? Comenta aí embaixo nos comentários que eu quero saber. Não esquece de dar o like e de se inscrever no canal, porque aqui a gente trabalha com lavagem cerebral, tá? Minhas redes sociais vão estar aqui do ladinho, na descrição do vídeo, pra vocês curtirem. E até a próxima. Tchau! Marvel, mano. É difícil gravar, meu Deus. Ai, eu queria tanto que tivesse isso. Que. Mano. A playlist. Não tô. Ah, sim, sim. Ah, filha da puta, puta, nos cinemas, cala a boca, filha da puta, avião, avião de novo, cala essa fucking boca.